Fala aí, rapaziadinha, beleza? Olha que chegou pra gente aqui na Oficina K, beleza? Pra quem vai ver de dia, bom dia. Pra quem vai ver de tarde, uma boa tarde. Pra quem vai ver de noite, boa noite. Sou eu, o Fábio, da Oficina K. Chegou pra gente aqui uma Fremont 2.4 com problema, não pega no start. Aí eu quero falar pra vocês aqui rapidinho, pra vocês fazerem um teste, pra saber o que é. Aqui é a caixa de fusível. Esse é o fusível do arranque. Vocês vão tirar o fusível, vai ver que um é 30 e o 87. Você vai vir aqui e vai cruzar direto o fio, tá vendo? 30 com 87. Se o arranque funcionar, beleza. Pode ser problema no relé ou um fusível queimado, ou até mesmo um bloqueador que tem embaixo do volante. Mas se caso for arranque, como foi esse aqui foi arranque. Eu vou passar para vocês aqui rapidinho, porque eu tô sem tempo. Vocês vão ter preciso tirar essa caixa do filtro de ar, arrancar essa mangueira e arrancar o corpo TBI, para você ter um acesso, que ele tá aqui de baixo, ó. Ele tá aqui de baixo, tá bom aí? Mais uma dica da Oficina K aí. Curte o vídeo aí, dá um like aí. Nos segue no canal aí, que sempre vai ter uns vídeos aí pra gente tá ajudando aí, tá bom?